Olha o iceberg ali no fundo. Olha o iceberg ali no fundo. O gelo ali no meio. Escorrega? Está a pega! Escorrega mesmo! Agora ia tombar mesmo agora! Mas é porque está ali aqui também! Água! Ai meu Deus, que estou a sujar! Maria, Maria! Maria, normalmente peço qualquer coisa de mais que é para... para esquiar! Faz o boneco neto. Deixa o meu. Está aqui mesmo, Chico, não é? Está a abrir. Estava tipo pesado. Onde é que eu vou construir? Olha ali naquele cantinho. Olha, leva dentro do bolso que tu estás em casa. Era o sítio ideal para o Wellesley. Um acidente acidentado. Vamos ali para a ponte. Vamos ali para a ponte. Onde é que está a ponte? Não, é por dentro. Não é nada, é por dentro. É por dentro. É. Mas eu ir ali na porta. É para passar. É para passar. Acho que ali ainda deve. Fica aí. Fica aí ainda neve. Ah, filha, olha para ela, olha. Fala, amor. Olha, amor, olha.
que é mais compacto. Ok, bora lá! E tem. E tem cascola e tudo! Olha aí! Fogo, Maria! É pra não! Empurrei, foi o que empurrei. Empurrei até ali. Ele está vindo, estava para aqui. Eu sei que está solto. Por isso é que eu empurrei. Por isso é que eu empurrei. Está a fazer barulho. Até canta. Atenção ali nas pedras agora. Atenção com as pedras que elas mexem. Mexe, consumi essa, ela mexeu.
correndo. Que alto. Que alto. Olha por aqui. Olha por aqui, olha por aqui. Que aqui é rampa. Estamos a 2000 metros da altura do mar. Quer fazer um direto? Não. Então. Já acabei com os diretos. Hã? Já terminei com os diretos. Pode mandar para o Aquele que andava em cima do carro. Hã? Aquele que andava em cima do carro.